agradecemos por voar conosco. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança revelados até que os avisos de cintos se apaguem. A partir de agora, você pode desativar o modo avião do seu equipamento eletrônico. Daremos as orientações para o desembarque. Bem-vindos ao Rio de Janeiro, 15 horas e 5 minutos, horário local. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo e confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor, desembarque e iremos levar com você todos os seus pertences. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe. Tenham todos uma ótima tarde.